of us are colorblind. I know they're here, they took us somewhere. So what they say we call is falling out of line. They don't know the two of us are colorblind. Yeah. Floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk. I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways. I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. If I'm a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Oh my devil, when I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's your fault. Family killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose shame. I'm coming out of that rain. My fate really not game. I'ma never slow down. I'ma never be hate. Stuck inside this prison, inside this cage.
Fala galera conectada na BXC TV, estamos ao vivo para mais uma grande noite de transmissões aqui nos nossos canais e você como sempre é o nosso convidado, então você que está chegando agora, deixe seu comentário para que a gente possa saber que você chegou, poder interagir com vocês até o final da transmissão, deixa o like no YouTube que é muito importante, segue o nosso canal para que você possa acompanhar os melhores conteúdos de Pro Clubes e de Esports aqui no nosso YouTube, beleza? Sempre na presença dos nossos patrocinadores Simples GPS, Oliveira e Filho, hoje traremos para vocês a rodada 3 da Liga BGC da plataforma PlayStation 4, Sangue Bruto contra Wolfenstein, partida que deu uma certa polêmica, né? Essas duas equipes já jogaram uma contra a outra, porém, o jogo foi remarcado devido ao uso indevido do QQ, né? Uma das duas equipes usaram o QQ, então remarcaram o jogo em comum acordo e vão fazer esse jogo exatamente agora com transmissão da BGC TV, beleza? E não saia daí porque daqui a pouquinho às 10h10 tem a semifinal e a final do Qualify 2 para o presencial da Praia Grande de São Paulo que irá ocorrer nos dias 27 e 28 de agosto e eu tenho certeza que você, fã de Pro Clubs, vai gostar bastante de curtir esse presencial, né? Tanto presencialmente, comprando ingresso, participando lá do evento presencialmente na Praia Grande, mesmo você que não for jogar, né? Poder estar lá comparecendo, vendo o cenário que você joga, o cenário que você participa durante a noite no meio da semana, o cenário que você deixa de ficar com a sua esposa à noite para poder jogar Pro Clubs. Então, pô, não merece uma presença sua, mesmo que não esteja em alguma equipe nesse presencial, merece sua presença lá também. Então compra o ingresso, leva a família, vai lá curtir o Pro, que eu tenho certeza que vai ser bem bacana, beleza? Mas vamos dar o foco é para esse jogo entre Sangue Bruto contra Wolfenstein. Vai ser bem bacana, as duas equipes inclusive estão entrando no lobby, né? Pediram pra usar a tolerância, tá? Porque tem alguns jogadores que ainda não chegaram a tempo. Então vamos usar a tolerância dentro dessa partida. O Sangue Bruto, faltando alguns jogadores aqui na tela. O Wolfenstein nem ao vivo está no YouTube ainda. Estou no aguardo aqui então para passar pra vocês as escalações das duas equipes, beleza? Enquanto isso, deixa eu dar moral pra quem dá moral pra gente. A galera que tá conectado aqui com a gente nos canais da Liga BXC no YouTube. Formiga tá aqui com a gente, chegando, curtindo e compartilhando. Valeu, Formiga, brabo. Formiga, nosso telespectador fiel aqui da BXC TV. Leandro Almeida, também te amo, meu parceiro. Tamo junto, é nóis, Leandrão. O tio Ozil também tá aqui com a gente, mandando boa noite, senhores. A família Vieira também tá aqui, boa noite. Gustavo Laz, vamos Bruto. Gustavo Laz torcendo aqui para o Sangue Bruto. E o Rei da Revoada também chegou com a gente aqui. Tamo junto, Rei da Revoada, brabo da Pitaco, beleza? Bierhoff também tá aqui com a gente e hoje vamos trazer pra vocês então essa rodada remarcada, essa partida remarcada da Liga BXC, tá bom? Sangue Bruto contra o Oakville vai ser um jogão de bola pra você curtir e acompanhar aqui nos canais da Liga BXC, lembrando sempre na presença dos nossos patrocinadores Oliveira e Filho e também a Simples GPS, beleza? Enquanto o jogo não começa, vamos dar uma analisada aqui na tabela de classificação, tanto do grupo 1 quanto do grupo 2. Vamos lá, produção, coloca aí na tela pra gente, por gentileza. Olha só, vamos começar com o grupo de número 1, então, aí na sua direita da tela, né? Temos o líder Venom no grupo 1 com 9 pontos, né? 3 jogos, 3 vitórias, marcou 11 gols e sofreu 2. Os dois gols que sofreu, inclusive, foi dentro de uma goleada sobre o Rouge Macaco por 5-2. O Rouge Macaco, então, marcou 2 gols nessa partida contra a equipe da Venom. Galera que escalou, por exemplo, o Caiox, como eu, negativou com o GK, né? E nas duas oportunidades que a equipe do Rouge Macaco teve, foi a Zeds. Então não foi assim, aquele 100%. Quem escalou o Venom inteiro, por exemplo, não se deu muito bem com a sua defesa, não é verdade? Na segunda colocação temos o Loucos pelo Botafogo, que tem 9 pontos também. Tá numa fase excelente o Loucos pelo Botafogo, além de ter garantido sua vaga na raça para o Qualify, para o presencial, né? Que vai ocorrer lá na Praia Grande. Tá aí como segundo colocado do grupo 1 da Liga BXC com 3 jogos, 3 vitórias também. Apenas um gol sofrido, tem sido uma equipe bem cirúrgica com 4 gols marcados na competição. Na terceira colocação temos o Ultimate, outra equipe que garantiu vaga nesse último Qualify 2 para o presencial. Tá aí com 6 pontos, 2 jogos, 2 vitórias. Pelo jeito ainda não foi reportado um dos jogos do Ultimate, né? Eu não sei contra quem que foi, não sei porque o Ultimate tá com 2 jogos apenas. Mas nossa produção em breve vai explicar o porquê, a gente passa pra vocês, beleza? Na quarta colocação, fechando o G4 do grupo 1, temos o Evolution Team, que tem 6 pontos. E fora do G4, temos Rouge Macaco, Sangue Bruto, Citizens Assault, Wolfenstein e PDC. Esse é o grupo 1, grupo que Sangue Bruto e Wolfenstein farão agora. Um jogo remarcado da rodada de número 3. Wolfenstein querendo sair ali da nona colocação, ainda sem pontos somados
na Liga BX100, enquanto o Sangue Bruto tenta buscar a sua vitória e, quem sabe, entrar dentro do G4 nessa rodada remarcada, não é verdade? No grupo 2 temos a equipe do Immortal Hunters, também, que também vai estar no presencial, lidera aí com 9 pontos o grupo 2. Na segunda colocação temos o TNX fazendo uma excelente campanha. Estou muito curioso, inclusive, para pegar um jogo da TNX para conhecer o jeito dessa equipe jogar. Particularmente também curioso para saber como eles estão jogando, porque realmente surpreende os números nesse início de competição da TNX. Na terceira colocação, Realeza. Na quarta temos Locomotiva. Fora do G4 temos do Contra Pitaco, Real City, Black Eagles, Gremistas e Cabruncos. Essa é a Liga BXC na plataforma PlayStation 4, beleza? Deixa eu ver agora aqui se a galera tá pronta para começar a partida. Sangue Bruto faltando alguns jogadores ainda. Parece que vamos ter um atraso, hein, galera? Um atraso mais elástico. Calma, Edu, não tem gol do Sangue Bruto hoje. É, lembrando que tá valendo pontos pro Game Fantasy esse jogo, tá? Tá valendo quem tem escalado os jogadores da rodada 3 do Sangue Bruto e do Oakby. Tá contando, né? Vai contar aí pontuação para esses caras aí, beleza? Wilton Frederico também tá aqui com a gente. Vamos, Sangue Bruto. Galera torcendo para o Sangue Bruto já chegando com a gente. Tamo junto. Cabelinho na régua do Sr. Lâmpada, eu dei um tapa na peruca, tava muito grande, né? Tava com muito calor, inclusive, tá ficando quente aqui em São Paulo de novo, né? O frio, aquele frio exagerado já foi embora, então não dá mais pra ficar de cabelo grande, fica coçando, né? Fica coçando demais. A peruca coça, não é verdade? Marcos Bierhoff, tamo junto. Frederico, Leozinho, Lâmpada, você é o melhor. O que você quer dizer com isso, Leozinho? Você escreveu errado, significa que eu não sou bom? Fico desconfiado, hein? É a mesma coisa de escrever bonito com U. Não é verdade? Tô brincando, Leozinho. Tamo junto, meu parceiro. É nóis. Salve, Douglão! Douglão tá aqui com a página do Oakbury com a gente aqui. Saudades, meu grande amigo e irmão. Tamo junto, Douglão. É nóis. Saudades também, irmão. Douglão que mandou um vídeo, né? Mandou um vídeo numa baladinha ontem. Tava curtindo a vida. Tá certo, meu parceiro. Abandono o Pro, vai curtir a vida, viu? A galera que joga muito Pro aí, bom na medida do possível. Gostei. Galera que deixa de curtir a vida para jogar um Pro Clubs, é isso, né, parceria? É isso. Tá certíssimo. Eu vejo a galera que zoa, pô, na sexta, sábado, né? Tem muita galera que zoa um ou outro que joga corujão. Caramba, você deixa de ir pra balada, deixa de viver a vida para jogar um corujão de Pro Clubs. São os mesmos caras que fazem a mesma coisa, é incrível. O Pro Clubs, ele realmente prende a gente em casa, não é verdade? Prende a gente em casa. Problema que o meu clima aqui, pelo jeito, né? Pera aí, produção. Arruma isso aí, pelo amor de Deus. Vamos arrumar aqui nossa produção. Tem esse risquinho branco que aparece aqui, ó. Cadê? Vocês estão vendo aí. Tá feio pra caramba. Daí, mas... é incrível, né, cara? Vou arrumar isso aqui. Será que ele volta o risco? Tá voltando. Isso aí é o quê? É uma fita, né, que tá... Eu vou levantar aqui, rapaziada. Vocês me permitem? Vocês me permitem arrumar? Deixa eu ver se a galera tá pronta. A galera do Oakbeer ainda tá off, pelo jeito. Só que o Sangue Bruto já tá completo aqui, mas mesmo assim vamos aguardar mais um pouquinho, beleza? Pera aí que eu vou arrumar aqui a mágica, o nosso querido Chroma aqui. Ficou agora dois. Ah, moleque, agora vai, hein? Agora vai, se liga. Agora não vai ter risco nenhum. Agora não tem risco nenhum. É isso, eu tava quieto aqui que tava respondendo uma mensagem importante, beleza? Talvez você respondendo uma mensagem importante aqui no chat, porque é o seguinte, daqui a pouco tem Qualify, né? Daqui a pouco tem Qualify 2, o Marrone Silva estará aqui com vocês, tá?
a partir das 10h10, 10h15 ali, porque vai ter um atraso pelo jeito nesse jogo. Então, umas 10h10, 10h15, o Marrone vai estar aqui nesse mesmo link. Então, não saiam, porque aqui a gente vai dar uma travadinha assim, ó, e no estalar de dedos, o Marrone já aparece aqui pra apresentar pra vocês a semifinal e a final do Qualify 2. Parece que o jogo já vai começar, mas, pô, a galera do Oakbury nem ao vivo, agora tá ao vivo. Ó, o jogo já vai começar, mas mesmo assim eu vou passar a escalação pra vocês, tá, pessoal? Deixa eu ver se dá pra passar, dá pra passar rapidinho aqui, vamos passar a escalação do Oakbury primeiro aí pra vocês. Vamos lá, produção, coloca na tela aí pra gente. Aí na tela, então, a escalação do Oakbury, que vem com o Robson Predador no gol, Vitor Potenza e Henrique H6 formam o trio de defesa, Fake Matheus vem na volância, Rei Arthur vem na MD, Joãozinho vem na MCD e Los Hooligans também vem na MCE. Na ME temos o EZT, na frente Herschel e Blessed, essa é a equipe do Oakbury na 3-1-4-2 para enfrentar o Sangue Bruto. Oakbury também classificado para o presencial de Praia Grande em São Paulo, tá bom? Vamos trazer agora a escalação da equipe do Sangue Bruto. Vou até pausar aqui na tela para que a gente possa pegar a escalação rápida do Sangue Bruto, que vem com Marquinhos no gol. Joe Paula, Maricheu, que é o capitão da equipe, Ben Hur, forma o trio de defesa. Na MCD temos o Celerino. Na MCE temos o Magné. Na MD temos o Eli Balada. Castilho vem na ME. Gustavo vem na MAE. Na MAD temos o Alves e na frente Nego Doido. Esse é o Sangue Bruto na 3-4-2-1 para essa partida contra a equipe do Oakbury. Jogaço de bola que você vai curtir aqui nos canais da BXCTV, beleza? Agora a bola em jogo para você conectado aqui nos canais da Liga BXC. É o grupo 1, rodada de número 3, remarcada, onde você curte todas as emoções do tempo do ProClubes aqui nos canais da BXCTV. Aí tem a posse de bola, a equipe do Sangue Bruto aqui pela intermediária defensiva procurando o Gustavo. Tentou encarar a marcação do Vitor. Vitor chega na cobertura, a bola resvala, vem pro campo de defesa com Potenza. Esse com a bola é o Tex, lá vem o Oakbury pro campo de ataque, na intermediária, bola aberta pela esquerda. Los Hooligans deu um elástico, Joe Paula chega na bola, vai pro chão, resetei. A bola sobra com o Tex, bateu cruzado, Joãozinho, cortou, deixou no chão, bateu Marquinhos! Defendeu com os pés o goleiro da equipe do Sangue Bruto! Foi ousado, deu sorte ali na verdade, né, também, porque a finalização foi muito fraca. E o Marquinhos conseguiu fazer a defesa com os pés, ele dominou o chute do Joãozinho, que ele ia fazendo um golaço, deixou a marcação no chão e quase marca um belíssimo gol. Tamo junto, Magrelão, é nóis, obrigado pela presença, galera do Sangue Bruto dizendo que vai ter 3 gols do Alves. Tio, Ozil, também tá aqui com a gente, muito obrigado a todos pela presença. Parece que tá tendo uma ação do vilão ali no fundo, então a gente coloca já aquele genérico pra gente aqui. Aí o H6, Joãozinho, vem trazendo aqui pela intermediária defensiva. Fake Matheus com Tex, passa por elevação na esquerda, a bola é boa para Reseta. Trabalhando no ball roll, trouxe para a retaguarda, chama o jogo Fake Matheus, com a perna esquerda ele cutuca curto procurando Hooligans. Ajeitou para Blessed na esquerda para Fake Matheus. No bico da grande área, trabalha ofensivamente, resetei. Tento passa aqui atrás, consegue a bola, chega para Los Hooligans novamente. Encara a marcação, vai para lá, vai para cá, traz a bola para a retaguarda. Joãozinho chama jogo pela intermediária ofensiva. Penteou, pisou para Tex na meia-lua, girou. Elástico invertido, bateu em cima do Ben Hur, voltou. Herschel na direita, trabalhou para Rei Arthur. Deu elástico, bateu cruzado, chega Gustavo para fazer o corte. Pressão do Oakbury, Oakbury conseguiu armar dois ataques interessantes já de troca de passes na entrada da grande área adversária. E na hora da finalização foi bem neutralizado pela defesa do Sangue Bruto. Henrique Magné, Joãozinho. Deixou no chão. Magnan consegue recuperar. Fake Matheus com ela no campo ofensivo para a equipe do Oakbury. Hergesel. Blessed tentou o passe. Maritiu afasta o perigo para a equipe do Sangue Bruto. Deixa o like, rapaziada. Ó, o número de pessoas na live não tá batendo com o número de like, né? Então vamos lá. Vamos tentar bater uma meta bacana de like hoje. Olha o Los Hooligans. Pé esquerda, barbante! Marcador de um tiro cruzado, bola na bochecha do gol. 1-0, o Oakbury na marca dos 23 minutos do lado digital. E lá vem mais o Oakbury. Lá vem o Oakbury pro campo de ataque novamente. Rei Arthur pisou pra Fake Matheus. Chega Batista para recuperar a posse de bola para a equipe do Sangue Bruto. E os cavalos já tentam armar contra-golpe. Henrique Magnan passa por elevação pela ponta direita. Esse gol foi oferecimento simples GPS. João Paula Alves. Bola aqui pela ponta direita do campo de defesa, João Paulo cavou. Recetei.
Nego doido, brinca pela bola, ela fica com o Henrique H6. Oteiza. Joãozinho. Rei Arthur, devolução para Joãozinho. Mas por elevação no círculo central, os Lugas aqui domina, tentou o passe por dentro. Benhur sobe de cabeça. Embalada. Alves, contra-golpe da equipe do Sangue Bruto com o Nego Doido. Traz a bola pelo meio, Henrique Magnan. O comando de defesa aqui fica com o Benhur. 1 a 0, o Kibir na marca dos 31 minutos do digital. Quem abriu o marcador foi o Los Hooligans. Quem escalou o Los Hooligans já pontua no Fantasy Game da BXC. Potenza. Esse tem Oliveira e Filho, mais um patrocinador oficial da BXC TV. Fake Matheus. Esse tem Rei Arthur. Vem pro campo de ataque o Alkibir. Joãozinho. Fake. Ex pela esquerda, trabalha a jogada para a reseta. Deu elástico para cima da marcação. Preferiu tocar a bola para Los Hooligans. Penteou, trabalha a jogada. Procura as melhores opções. Chega na cobertura Alves para recuperar bem a posse de bola. Ela fica pelo meio com Benhur. Bola aberta aqui na esquerda. Castilho. Gustavo. Henrique. Esse com a bola é Gustavo. Abriu na esquerda para Castilho. Encara a marcação. O jogador do Sangue Bruto pela ponta canhota ofensiva. Henrique Magnan. Chama jogo Benhur. Acha pelo meio aqui o Alves. De primeira para Nego Doido. Abriu espaço pro Tenza. Recuperou. Olha o Alves. Recuperou. Bateu. Pegou. Predador. Espalma Robson. Predador. Escanteio para o Sangue Bruto. Que chance cria Alves. Quase consegue golar o marcador para o Sangue Bruto. Que tem tiro de canto. Magnan levantou no primeiro poste. Potenza afastou. Los Hooligans já tenta tirar o contragolpe da cartola pela ponta direita com o Joãozinho. Ele penteou, pisou mais à frente. Hooligans de primeira para Fake Matheus. Ele pedalou uma, duas vezes. Encara a marcação. Pode invadir a grande área. Bateu cruzado pelo meio para Resetei. Olha o Tex. Croqueta cancelada para Herschel. Invadiu, tirou. Mas não tirou do Maritinho. Sai do gol Marquinhos. E fica com ela por baixo. Para a equipe do Sangue Bruto, para clubes, 22 players online, 11 contra 11, cada jogador no gramado virtual é controlado por um player diferente e até o goleiro é controlável, plataforma PlayStation 4. E atenção, informações importantes, né? Foi confirmada então agora há pouco no Instagram que a IESA fechou parceria com a BXC fechou parceria com a IESA, então teremos aquele setor internacional magnífico que a IESA traz para o Pro Clubs aqui na BXC também, tá? Libertadores, Copa do Mundo e tudo mais. Para você que curte o Pro Clubs, todo mundo sabe a importância que tem o setor internacional da IESA dentro do cenário do Pro. Final do primeiro tempo, 1 para o Alkmaar, 0 para a equipe do Sangue Bruto. Sangue Bruto teve a chance de golar o marcador com o Alves, mas o Robson Predador foi muito bem na jogada. O Alkmaar foi muito superior, merece o resultado até aqui. A equipe do Sangue Bruto tenta buscar o gol de empate, quem sabe surpreender o fortíssimo Alkmaar, que tenta buscar a sua primeira vitória, inclusive dentro da Liga BXC. Foram duas rodadas e nenhuma vitória ainda da Liga BXC, beleza? Muito obrigado de verdade a todo mundo conectado com a gente nos canais da BXC TV. Bola em jogo para a etapa complementar. Lembrando que daqui a pouquinho tem para vocês o Qualify 2. Semifinal e final do Qualify 2 ao vivo com a Rony Silva, trazendo todas as emoções dos jogos desta noite. Você não perde um detalhe aqui na BXC TV. Joãozinho. Pela direita quem domina é o Reset. Não era o Reset, é o Rei Arthur. Rei Arthur é quem domina. Lembrando que quem joga hoje no Qualify 2 é Bonifácio contra o Alkmaar na semifinal. E aí a final será definida logo depois, né? Esse é o jogo que Marrone Silva trará pra você daqui a pouquinho, às 10h10, 10h40. O Alkmaar de novo. Tá jogando agora e vai jogar o Qualify 2 contra o Bonifácio. Duas equipes confirmadas para o presencial da Praia Grande em São Paulo. Vem pro ataque o Sangue Bruto. Castilho levantou na boca do gol, afastou o H6, sobrou o Alves, rolou Gustavo em cima do H6 novamente. H6 salva duas vezes aí o gol que seria do Sangue Bruto. Castilho. Arthur chega na bola, consegue a recuperação. Benhur, Castilho. Henrique Magnan. Volta a bola aqui atrás procurando o Maritiu. Benhur. Rei Arthur chega na bola, manda pela linha lateral, tem arremesso manual Castilho para fazer a cobrança. Vamos lá, galera, senta o dedo no like.
Ergecel. H6 com o Hooligans. Recetei. Inverteu aqui próximo da lateral direita com o Vitor. Traz a jogada por dentro com o Joãozinho. E Arthur para Fake Matheus. E Arthur. Vitor. Pelo meio com o Fake Matheus. Ergecel. Joãozinho. Dentro da jogada. Foi pro chão. Arthur pega a falta. Falta em cima do Joãozinho. Bola ao chão para a equipe do Wolkber. Próximo do círculo central. Oliveira e Filho. Mais um patrocinador oficial da BGC. Ergecel. Hooligans. Castilho chega na cobertura, afasta mal. No bate-bate, Hooligans brinca pela bola. Agora sim, Castilho consegue cumprimentar para Henrique Magné. Baritiu. É, menor. O Eledara saiu do Oukibre, mas... O Oukibre não saiu do Eledara. Brincadeiras à parte. Reator. Hooligans fez o giro e pisou para Fake Matheus. Salve Boss, um grande abraço para você, meu parceiro. Bom resto de domingo para você, já acabou, né? Olha o nego doido, lá vem sangue bruto para engolar o marcador, pode pintar, barbante. Marcador, invadiu a grande área de perna esquerda, igual o marcador para a equipe do Sangue Bruto. Um para o Sangue Bruto, um para o Wolkber, na marca dos 65 minutos do relógio de tal gol importantíssimo, colocando o Sangue Bruto na briga pelo jogo novamente. Sangue Bruto que voltou ligado para esse segundo tempo, né? O Wolkber vem tentando se erguer. Ergecel, boa marcação do Benhur, tentando recuperar com ele embalada. H6 se adianta, João Paula. Tenta conectar o contra-golpe rápido pelo meio. Vem brigar pela bola, nego doido rolou. Olha o Sangue Bruto, Gustavo, que jogada, bateu em cima da defesa, afasta Zé Vitor. Pressão do Sangue Bruto, que jogada do Gustavo, hein? Deu elástico ali, quase consegue marcar. Nego doido, deixou tudo igual para a equipe do Sangue Bruto. Por que está triste, Boss? Conta para mim, meu parceiro. Uma pessoa tão carismática como você, me entristece saber que você está triste, irmão. Melhoras, Gustavo. Então passa pelo meio, Potenza. Zevito. Los Hooligans. Esse com a bola é Fake Matheus. Tentou devolução, Alves recupera bem para a equipe do Sangue Bruto. Vai crescendo no jogo. Henrique Magnan deixou a marcação no chão. Volta a bola para Maritiu. Benhur. Perna esquerda, acabou errando o passe. E Arthur dominou, soltou a bola para Los Hooligans. Tentativa de passe por elevação, Henrique Magnan recupera para a equipe do Sangue. Está jogando com o Maritiu. Então conexão de passe lá para Nego Doido, ele escora de cabeça, tenta ganhar. Fake Matheus toma a frente, recupera muito bem a posse. Los Hooligans pisou para Tex, tentou finalizar. João Paulo chegando na cobertura, sai jogando por elevação perigosamente. Ele embalada, achou Gustavo de primeira, que bola, Castilho, triangulação do Sangue Bruto. Los Hooligans trata de recuperar no círculo central, vamos chegando na marca de 80. Tex fez o giro na meia-lua. Maritiu chegando na bola, recupera para Batista. Já tenta armar o contra-golpe agora para a equipe do Sangue Bruto pela intermediária defensiva. Acabou errando o passo por dentro, H6. Percebeu, recuperou. Ergecel pela direita. E Arthur, devolução para Ergecel. Invadiu com o Tex, tirou da marcação. Pode bater. Alves chega na hora H. Afasta a defesa da equipe do Sangue Bruto, mas ela volta no setor de intermediária para a equipe do Wolkber. Esse é Los Hooligans. Trabalha bem na jogada ofensiva. Círculo central, a bola chega nos pés de Potenza. Fake Matheus. Trabalha o ex-jogador do Eleven Game. Abriu pela ponta esquerda com H6, boa triangulação. Chega João Paulo, no bate-bate ela sobra para Elibalada. Elibalada pisou para Alves, Alves dá o passe mais atrás para João Paulo. João Paulo trabalha para a equipe do Sangue Bruto. Que bolão do João Paulo para a correria de Nego Doido. Tentou ajeitar de cabeça, Potenza antes dele. Recua para Robson, Predador, e a posse é do Wolkber. Muita força aos familiares da sua amiga, tá bom, Daniel Gomes? E para todos os amigos, inclusive você, meu parceiro. Muita força, que Deus conforte os seus corações. H6. Receta. O Paula recuperou, receta. Blessed. Maritiu. Tudo igual por enquanto. 1-1, Sangue Bruto e o Wolkber. E lá vem Sangue Bruto pro campo de ataque. Potenza dá o carrinho, mas a bola fica para Alves. E partida do Sangue Bruto na segunda etapa.
Ele balada, trabalhou no Ballroom, acabou no passe, deu a bola pra H6, aí o FIFA gosta de puxar. Joãozinho, levantou na esquerda. Olha o fake Matheus escuro pra resetei. Jogada perigosa da equipe do Okibirini, balada, conseguiu recuperar. E obviamente o árbitro encerra o jogo. Um ponto para cada lado. Um para o Okibiru, um também para a equipe do Sangue Bruto, num belíssimo jogo que fez Sangue Bruto na segunda etapa. Conseguiu arrancar o empate para cima do fortíssimo Okibiru, que teve maior posse de bola, mas o número de finalizações foi bem equilibrado. 5 do Okibiru, 4 do Sangue Bruto, 1-1. Resultado justo pelo segundo tempo que o Sangue Bruto fez, né? Se fosse um segundo tempo igual que o Okibiru fez no primeiro, o Okibiru merecia a vitória 100%. Mas o Sangue Bruto fez um belíssimo segundo tempo, mereceu o empate. Poderia ter marcado mais gols. E teremos a prorrogação agora para saber quem leva mais um ponto, né? Ou seja, quem vencer na prorrogação, ou se for para, as penalidades, né? Quem vencer na prorrogação ou nos pênaltis ganha mais um ponto. Um ponto para cada lado já está garantido. Agora vamos ver quem leva mais um pontinho para casa. O certo é que o Okibiru vai pontuar pela primeira vez dentro da Liga BXC em 3 rodadas. Bola em jogo para o primeiro tempo da prorrogação aqui nos canais da BXC TV. Daqui a pouquinho, Marrone Silva vai comandar a semifinal e a final do Qualify 2 aqui nos canais da BXC. O oferecimento Simples GPS, Oliveira e Filho, patrocinadores oficiais da BXC TV. Recetei. Bolsuligans. Recetei, tentou o passe ali, balada, recupera. Alves. Dá o passe pelo meio. Batista. Bem Ruhr, domina pelo círculo central, prefere abrir a jogada pela ponta direita para João Paula. O corredor central encontra, bom passe para ele, balada, passe por elevação, a bola é boa, vem na correria, Henrique Garcês consegue recuperar, joga o corpo, sai, experiente demais no campo de defesa. Pouquidade na vida particular, mas dentro do Proclubes, muito experiente o defensor do Okibiru, Henrique Garcês. Alves, Potenza, recupera a bola, faz um X. Ele balada, recupera bem, tem que passar para a relação para Nego Doido na grande área. Tentou a finalização de primeira, mas mais uma vez o Potenza consegue um recuo sensacional para Robson Predador. Recetei. Ficou a bola aqui para o campo de defesa. Joãozinho. Rede Excel. Joãozinho. Dá o tapa aqui pela intermediária com o fake Matheus. Está no start o fake. Hooligans. Quinta jogada com o Joãozinho. Blessed, Hugo Tex. Vai trabalhando pela intermediária Alves. Lá vem Sangue Bruto. Passa por elevação. Tenta afastar a defesa do Okibiru. Potenza. Deixa o like, rapaziada. Compartilha a live que daqui a pouco tem Marrone Silva e tem o Qualify 2. Atenção, lá vem o Okibiru para ataque. Blessed dominou, invadiu, fez o ball roll. Trabalhou no elástico invertido, bateu cruzado. Maritiu pegando a cobertura para recuperar. Alves. Henrique H6 faz ali o bloqueio. Tamo junto, Marrone, é nóis. Bom Qualify 2 daqui a pouquinho pra você. Semifinal e final será com o Marrone Silva a partir das 10h15, né? Até porque esse jogo teve um atraso e estamos nas prorrogações. Final do primeiro tempo da prorrogação, inclusive, tudo igual. 1-1. Sangue Bruto e o Okibiru. Lembrando que as duas equipes empataram no tempo normal, já levaram um ponto pra casa. E agora uma das duas tenta conquistar mais um pontinho. É isso aí. Vamos lá então para o segundo tempo da prorrogação. O que vocês acham que leva esse pontinho a mais para casa, rapaziada? Deixem os seus comentários. E vamos para cima. Essa é a BXC, o templo do Proclubes é aqui. Salve, Vitor Alves. Vitor Alves aqui, ó. Vamos, Sangue. Torcendo para o Sangue Bruto. Muito obrigado pela participação no nosso chat. Pra cima, Sangue. Maritiu é monstro demais. Tá jogando muito realmente o zagueiro central da equipe do Sangue Bruto. Assim como o Potenza do Okibiru também tá fazendo uma excelente partida. Para mim, dois destaques desse confronto. Dois zagueiros. Nego Doido. Segundo tempo da prorrogação já rolando. Gustavo pela esquerda para Castilho. Girou bonito, tenta trazer a bola pela linha de fundo. Chega muito bem Vitor para recuperar e afastar a bola para a equipe do Okibiru. Joãozinho recupera bem a posse de bola no campo de defesa para a equipe do Okibiru. Lá vem o Okibão no campo de defesa. Tentativa de passo por elevação aqui pela direita. Lente ali na lateral, mas a bola vai para fora. Sangue Bruto no ataque. Gustavo pelo meio. Alves
Linda bola para Castilho, matou no peito, matou cruzado. Zé Vitor fez o bloqueio, a bola vai para fora. Escanteio para o Sangue Bruto. Vem na bola parada o Sangue Bruto tentando marcar o gol na prorrogação, em busca de mais um ponto. Henrique levantou, Potência afasta. Joãozinho. Los Hooligans. Trabalhando o Bauru, tentou o passe para Blessed. Carrinho perfeito do Castilho na bola, sem falta. Volta a bola no comando de defesa para Benhur. Pressão do Oukibre para recuperar no campo ofensivo. Castilho. Potenza. Vitor. Potenza. Vamos até 120. Se persistir o empate, teremos prorrogações. Fez o giro, toque por dentro. Fake Matheus. Tex. Vem para ataque a equipe do Wolkbão. Tentando buscar o gol da vitória. Rei Arthur. Joãozinho. Trabalhando pela ponta esquerda. Encara a marcação. Vem para ataque o Oukibre. Resetei na intermediária ofensiva. Trabalha bem a bola nos pés de Rei Arthur. Fez a pedalada. Pisou pelo meio. Henrique recupera para a equipe do Sangue Bruto. K6. Se adianta o defensor. Rouba a bola com o Tex. Tex tirou da marcação dupla. Serviu. Los Hooligans invadiu. Pedalou. Bateu no bloqueio. Defesa afasta. John Paula. 118. Lá vem mais o Oukibre. Henrique afasta. Nego doido. H6. Afasta novamente. Sobe Batista. Henrique. Abriu na esquerda. Lá vem Sangue Bruto. Para tentar buscar o gol da vitória. 119. Zé Vitor recupera bem para Rei Arthur. Dá o tapa por elevação. Lá vem para Los Hooligans. Benhur toma a frente. Recupera para o Sangue. Será que dá tempo do último ataque do Oukibre? Vem com Matheus na esquerda para H6. Que bola da H6. Na direita. Mas chega antes de todo mundo. Benhur para afastar. E vamos para as penalidades. Pênalti é tudo muito rápido, galera. Alguém vai levar mais um ponto para casa. Um ponto para cada lado já está garantido. Primeira cobrança é de Tex. Bateu, pegou, Marquinho. Defendeu Marquinho, bola no meio. Marquinho pegou. Agora vem o Sangue Bruto para a cobrança. Nego doido, pegou, Predador. Erro nas duas primeiras cobranças. Herzecel, perna da direita, Barbante. 1-0, Oukibre. Segunda cobrança do Sangue Bruto. Quem vem para a bola? Quem vem para a bola? Gustavo e Barbante. 1-1. Tudo igual nas penalidades. Agora que vem para a bola, é Rezeta, ele bateu para fora! Bola para fora de Rezeta. Quem vem agora para a terceira cobrança da equipe do Sangue Bruto. Com a perna canhota, se aproximou, Alves pegou, Predador! Foi buscar no ângulo esquerdo. Joãozinho vem para a bola. O Oukibre de cavadinha é Barbante! Gol do Oukibre! Vem Sangue Bruto agora para a bola. Para sua quarta cobrança. E quem vem é Castilho, Barbante. Bola no meio, forte, sem chances, Predador. Quinta cobrança do Oukibre. Rei Arthur, pegou Marquinho. Tá nos pés do camisa 13 da equipe do Sangue Bruto. Vamos lá. Perna direita de Magné, Barbante. Gol do Sangue Bruto. Henrique Magné. Broca na cobrança de pênalti. E obviamente anota mais um ponto para a equipe do Sangue Bruto na Liga BGC. Na tela novamente a penalidade. Henrique Magné metendo a bola no canto esquerdo de Robson Predador. Magné, 2 pontos para a equipe do Sangue Bruto. O Oukibre pontua, mas pontua uma vez só. E segue ali na parte de baixo da tabela das 3 primeiras rodadas da Liga BXC na plataforma PlayStation 4. É isso aí, parabéns às duas equipes pelo confronto. Realmente foi um confronto bem legal para abrir a semifinal e o final do Qualify 2, tá? E é isso. Agora Marrone Silva estará aqui com vocês. Valeu novamente a oportunidade. Valeu todo mundo pelo chat. Valeu a produção aí da BXC, que é sensacional. Tá de parabéns de verdade. Tamo juntasso, sempre com oferecimento Simples GPS e Oliveira e Filho, beleza? Marrone Silva, é com você, meu parceiro! É com você, já tô aqui ao seu lado pra encerrar e você iniciar aí, beleza? Tamo junto, Marrone! É nóis, valeu, galera! Tamo junto, fui!